piscicultura não estava nos planos de aposentadoria de Lori Galk. Eu nasci aqui, me criei aqui, mas na verdade trabalhei 34 anos em comércio. Depois de aposentada, eu fiquei assim em casa fazendo as coisinhas, até que então o Rubens também saiu do serviço e a gente teve ideia assim de, o que vamos fazer? Como inventar mais, né? Nós já tínhamos lagoa de peixe há bastante tempo, há muitos anos, mas vendíamos sempre para pesca e pague. E aí ano passado, então assim, vamos fazer o quê? Aí deu assim, vamos fazer um entreposto de peixe, vamos fazer uma batedoura. Carinhosamente batizado de Galk's Fish, o entreposto de tilápias foi construído para atender todas as exigências técnicas e sanitárias. Uma planta piloto que em menos de um ano serve de inspiração para outros empreendedores rurais. E quantos quilos vocês beneficiam por mês aqui? Por mês em torno de 1.000 a 1.200 quilos. Hoje o peixe de vocês é todo produzido aqui ou vocês já compram de propriedades parceiras? Já compramos de terceiros, muitos, por causa que o nosso peixe deu para 3 meses, aí depois já tinha que comprar de produtores da região. Tem alguma coisa que o casal ainda espera para o futuro aqui com o abate dos peixes? Sim, a gente está tentando entrar na merenda escolar, né? Que a licitação não abriu ainda. Mas isso vai ser um nicho que nós queremos chegar ainda a atender. Como a gente congela o filé individualmente, ele não é glaciado, ele não tem esse banho de água, tá? Então ele é congelado a seco e assim ele é embalado. Então ele não, a hora que você descongelar, claro, vai dar um pouquinho de água, vai, porque vai formando uma crostazinha de gelo. Mas ele não é glaciado, então ele não tem esse banho de água. Onde ele depois, na hora de você descongelar, você tem só metade do peso, né? Ele fica praticamente o peso que você comprou. Então é garantia da qualidade do início ao fim? Com certeza, é. Esse é o objetivo. Grande parte do que é beneficiado pela Galk's Fish ainda é para atender a demanda local. O casal já planeja o crescimento e pretende agora buscar mais clientes. Espero em quanto tempo poder realmente estar ganhando um lucro e poder fazer novos investimentos? Olha, se a gente continuar no patamar assim que a gente, digamos, nós estamos caminhando, então talvez em 4, 5 anos a gente possa começar a dizer assim, começamos a tirar o saldo, já fizemos dentro de todas as regras, custou bem mais do que nós imaginávamos inicialmente, mas deu certo. Quando trabalhava ainda no comércio, um dia imaginou que a aposentadoria seria lidando com peixe? Não, nem no sonho, não, nunca pensei, não. Nunca pensei nessa expectativa de um dia ter uma batedoura de peixe. E qual é o segredo do trabalho que vocês fazem aqui? Fazer com amor. Amor e bastante dedicação, né?